Não é possível. Caramba! Não acredito! A temperatura na cidade de São Paulo é de 30 graus. Ontem, os mercados financeiros chegaram a exibir uma leve alta logo depois do anúncio de que a produção industrial nos Estados Unidos cresceu pelo terceiro mês consecutivo. Só porque eu tô atrasado. Parece de propósito. Droga! Ô, Thiago. Oi, tudo bem, seu Carlos? Nada, rapaz. Não consegui dormir a noite toda com essa tosse. Você tá resfriado? Não, não, é bronquite. Com essa secura que tá no ar, com esse clima, quanto tempo faz que não cai uma gota, rapaz? Mas o que você precisa? Tem água na sua casa? Água? Mas nem uma gota. O café que eu fiz agora, eu fiz com um restinho de água que tinha na geladeira. Mas tem um pouquinho ainda, você quer uma xícara? Não, não, obrigado. Eu tô atrasado pro meu curso e eu preciso tomar um banho. Espera um pouquinho. Eu vou lá embaixo ver o que está acontecendo. Espera um pouquinho só. Ei, seu Carlos. E aí, descobriu alguma coisa? Descobri que as notícias são péssimas, meu amigo. É. Água só amanhã. Ah, não acredito. É, racionamento por causa da seca. O nível da represa, ó, tá lá embaixo. Não dá. Realmente só amanhã mesmo que vai ter água, talvez. Nossa, seu Carlos, é inacreditável. É só eu ter alguma coisa importante pra fazer que me acontece alguma coisa. Não é possível um negócio desse. Então, eu vou te dizer o que é inacreditável. Você quer saber? Inacreditável é a atitude dos homens. Com uma seca desse tamanho que a gente tá vivendo, você acredita que ainda tem gente desperdiçando água? É, isso daí também é outro problema, né, seu Carlos? Mas... é assim que é. Mas tem uma boa notícia. O café, acabei de passar, cara. Você não vai recusar um cafezinho? Não, não. Eu preciso ir pro curso, mesmo sem banho. Então fica uma próxima, tá, tá bom? Tá certo. Bom dia. Obrigado. Produtos aerosol contém um gás composto por cloro, flúor e carbono, que provoca destruição da camada de ozônio. A camada de ozônio fica em volta da Terra e funciona como um filtro que nos protege dos raios ultravioletas que causam muitas doenças, inclusive o câncer. Nas grandes cidades, uma pessoa produz, em média, 1 quilo de lixo por dia. Imagine quanto lixo uma cidade como São Paulo produz. Você sabe para onde isso tudo vai? Dar um destino adequado para esse lixo é um dos principais desafios das grandes cidades. A inalação contínua desse gás que sai dos escapamentos dos carros pode causar falta de sono, dor de cabeça, cansaço, tonturas, vômitos e até distúrbios visuais. Peraí, lavar a calçada com esguicho, com toda essa falta d'água? Será que ela não sabe que existe vassoura? Que ela pode utilizar a água já usada para lavar a calçada? A água da lavagem do tanquinho, da máquina de lavar, pode ser usada para lavar quintal e calçada. É só retirar a mangueira do cano na hora em que ele estiver soltando água e coletar essa água num balde.
produzindo nada desse jeito. Olha ali, ó. Olha, ele parou em fila dupla e olha o trânsito que se formou atrás dele. É, isso é uma falta de educação. Ó, duas pessoas dentro do carro e pararam o bairro inteiro. Se ele tivesse vindo de ônibus, isso aí não ia acontecer. A gente também deve ficar atento ao consumo exagerado. Ele gera uma série de consequências ruins para o meio ambiente. Para produzir esses produtos, muitos recursos naturais são tirados da natureza e não são repostos. Ainda tem o transporte, as embalagens e os próprios objetos, que quando forem descartados, vão gerar mais lixo. Antes de comprar, é necessário pensar se realmente precisamos daquilo que estamos comprando. Bacana. Você gosta de desenhar? Ah, eu gosto. É bom para passar o tempo. Você podia ser desenhista, cara. E você, faz o quê? Eu sou guia de turismo lá na Reserva da Jureia. Oh, legal. É. Então onde que fica isso? Fica no Vale do Ribeira. Aí eu levo o pessoal pra fazer trilha, canoagem. Depois a gente vai, passeia pelas cachoeiras. Trabalho maneiro. É. Eu não posso reclamar, viu? Acho que chegou meu ponto aqui. Eu vou ter que... Ah, tá. Falou. Bom. Até mais. Valeu. Valeu. Boa sorte. Obrigado. O lixo seco é formado por material industrializado como latas, papel, plástico, vidro e metal. Esse tipo de lixo fica muitos anos na natureza sem se decompor. Você sabia que dá para transformar o lixo orgânico, que são os restos de comida e plantas, em um adubo de excelente qualidade? É muito simples. Você precisa achar um lugar ou recipiente grande onde possa fazer uma composteira. Pode começar até com uma caixa de plástico de uns 20 litros com tampa. O ideal é um espaço de 1 metro cúbico, ou seja, 1 metro de altura por 1 de largura e 1 de profundidade. O composto é feito sobrepondo os resíduos orgânicos em camadas, com espessura em torno de 20 centímetros, com outras camadas de terra do mesmo tamanho. Assim, sucessivamente, até esgotarem os resíduos orgânicos e terminando com uma camada de terra. No final, rega-se esse composto. A compostagem leva de 9 a 16 semanas para ficar pronta. Para ter certeza que o material está pronto, você deve observar se o composto tem uma coloração marrom escura, cheiro de bolor, se a massa está toda por igual, parecendo uma coisa só e sem restos vegetais. Depois, é só colocar esse adubo nas suas plantas. Elas vão adorar. Oh, deixa eu te ajudar. Obrigada. É, me passa isso daqui também. Obrigada. Tiago, qual é o seu nome? Carol. Você acredita que onde eu moro não tem coleta seletiva de lixo? Jura? E por que você não começa? Ah, sei lá, tem muita gente, né? É, mas assim é que é bom. Quanto mais gente, melhor. Tem mais gente pra ajudar. E aí vocês podem levantar um dinheiro pra fazer coisas na comunidade. Ué, como assim? Ué, vocês podem vender as latinhas, as garrafas PET, os vidros. Assim vocês conseguem juntar um dinheiro em benefício dos próprios moradores. Legal isso. Dá até pra fazer um parquinho pras crianças. É, mas alguém tem que tomar iniciativa, né? Lá na vila onde eu moro, eu comecei a separar o lixo. Aos poucos, os moradores foram me dando os jornais, as garrafas de vidro, de plástico. Quando eu percebi, tava todo mundo ajudando. Super legal. Que legal mesmo. Ah, pega o meu telefone. De repente a gente pode trocar a figurinha. Pode falar. Eu preciso ir agora. Vai ter uma manifestação para a limpeza do Rio Tietê. Nossa, é? É.
Você já acabou? Não, não, falta então, você deixa aqui, eu te ajudar. Pode jogar essa sacolinha também. Ah, você acredita que o meu avô nadou no rio Tietê quando ele era pequeno? Ah, não acredito. É, então, agora é um rio morto, né? Mas bem que o Tietê podia ser navegável, proporcionar lazer à população. O governo já fez e continua fazendo tanta coisa para reanimar o rio. Mas não é fácil, né? É um rio muito grande e uma limpeza dessa natureza leva no mínimo 10 anos. Mas quem sabe, se a gente se mobilizar e ajudar, nossos netos vão poder aproveitar o rio. Seria demais. É. Você quer ir? Não, eu não posso. Eu tenho que fazer um curso agora, mas quem sabe da próxima vez eu vou. Ah, que pena. Tá bom, então me liga. Pode deixar. Tchau. Tchau.